O estado brasileiro que tem a cidade mais populosa do país também tem a menos populosa. A mais populosa, com 12.038.175 habitantes, e a menos populosa, com 805 habitantes. Olá, galera maravilhosa que busca o melhor conteúdo do YouTube. Estamos chegando com mais conhecimentos para vocês. Você já sabe quais são as cidades maiores e as menores do Brasil? Vamos nos atualizarmos em nossos conhecimentos. O Brasil é, sem sombra de dúvida, um dos países mais populosos do mundo. São 207.660.929 habitantes espalhados por todo o país, distribuído nos 5.570 municípios, segundo os dados do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatísticas, com base no ano de 2017. A maioria dessas pessoas vivem nos grandes centros urbanos do país. São cerca de 22% da população do país concentrada nas principais cidades brasileiras. Vejamos quais são essas cidades. Relacionamos aqui as cidades que, de acordo com o IBGE, contam com mais de 1 milhão de habitantes. Atualmente são 17 cidades ultrapassando essa barreira. Confira a população e a extensão territorial de cada cidade. Número 17, Maceió, Alagoas. População 1.021.709 habitantes. Tamanho 552 quilômetros quadrados. A Beira-Mar, Maceió, é um dos principais centros turísticos do Nordeste, atraindo visitantes nacionais e internacionais. Apresenta ainda uma taxa de urbanização de 99,75% e tem um índice de desenvolvimento humano de 0,735, o que é considerado alto pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. 16. São Gonçalo, no Rio de Janeiro. A população, 1.044.058 habitantes. O tamanho, 249.142 quilômetros quadrados. Uma das poucas cidades na lista que não são capitais, São Gonçalo se destaca por ter um setor industrial bem desenvolvido, o que atrai uma grande quantidade de habitantes e é o principal motivo para o crescimento da cidade. Número 15, São Luís, Maranhão. População 1.082.935 habitantes. Tamanho 831,7 quilômetros quadrados. A capital do Maranhão é a única cidade brasileira fundada pelos franceses. O centro histórico da cidade foi declarado Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco. E a sua posição estratégica entre as regiões Norte e Nordeste atrai diversas empresas. 14. Campinas, São Paulo. População 1.173.370 habitantes. Tamanho 797,6 quilômetros quadrados. Composta por 5 distritos, Campina possui uma grande zona rural que antigamente foi responsável pela principal atividade exercida na cidade, a produção do café. Atualmente, as principais atividades da cidade estão na área de comércio e serviços, que ficam concentrados nos
deles 238.323 quilômetros quadrados do perímetro urbano da cidade. Número 13, Guarulhos, São Paulo. População 1.337.087 habitantes. Tamanho 318.014 quilômetros quadrados. Fundada pelos padres jesuítas, Guarulhos é a cidade não capital mais populosa do Brasil. Durante o período colonial, foi um dos principais locais de mineração de ouro. Hoje, um centro industrial e de comércio, sendo responsável por 1,01% do PIB, Produto Interno Bruto do país, segundo o IBGE. Número 12, Belém, Pará. População 1.446.042 habitantes. Tamanho 1.059.458 quilômetros quadrados. Às margens da Baía do Guajará, Belém é a capital mais chuvosa do país, devido ao seu clima equatorial e localização a nordeste da floresta amazônica. Durante o período do ciclo da borracha no século XIX, Belém teve um forte desenvolvimento e a cidade cresceu bastante. Muitas das construções feitas na época ainda podem ser vistas nas fachadas dos edifícios e das praças da cidade. Número 11, Goiânia, Goiás. População 1.448.639 habitantes. Tamanho 739 quilômetros quadrados. Criada pelo governo Getúlio Vargas, durante as ações da Marcha para o Oeste, uma política de ocupação do centro do país de áreas que estavam desabitadas. Goiânia foi fundada com o objetivo de ser a capital do estado de Goiás e sofreu um forte crescimento populacional, tendo atingido 1 milhão de habitantes em 1996. Número 10, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. População 1.480.019 habitantes. Tamanho 496.682 quilômetros quadrados. A capital mais ao sul possui o melhor índice de desenvolvimento humano do país. É a segunda capital mais verticalizada, contando com 37,7% da população vivendo em apartamentos. Com uma das melhores infraestruturas nacionais, é das cidades mais arborizadas e alfabetizadas do país, o que faz que seja uma cidade com forte atração para migrantes de outras regiões. Número 9, Recife, Pernambuco. População de 1.625.583 habitantes. Tamanho 218 quilômetros quadrados. A mais antiga das capitais do país, Recife, é a sede do aglomerado urbano mais rico norte-nordeste e possui o maior PIB per capita da região nordeste. Sendo uma das capitais de maior influência na região, é ainda a cidade com mais sedes de consulados estrangeiros depois do eixo Rio-São Paulo. 8. Curitiba, Paraná. População 1.893.997 habitantes. Tamanho 435.036 quilômetros quadrados.
Curitiba surgiu a partir de um povoado bandeirante que se tornou importante ponto comercial com a criação de estradas entre Sorocaba, São Paulo e Viamão, Rio Grande do Sul. Assim, a cidade teve um grande desenvolvimento urbano e atraiu vários imigrantes europeus vindo principalmente da Alemanha, Polônia, Ucrânia e Itália. Número 7, Manaus, Amazonas. População 2.094.391 habitantes. Tamanho 11.401.092 quilômetros quadrados. Fundada na área de encontro das águas dos rios Negro e Solimões, Manaus é a maior cidade da região amazônica e o 10º principal destino turístico do país. O seu nome surge como homenagem aos Manaós, a nação indígena que habitava a região no período áureo da borracha. Ficou conhecida como Coração da Amazônia e também é chamada de Cidade Floresta. Número 6, Belo Horizonte, Minas Gerais. População 2.513.451 habitantes. Tamanho 331 quilômetros quadrados. Composta por uma geografia vasta, com morros e planícies, Belo Horizonte circunda pela Serra do Curral e foi fundada para ser a capital política e administrativa do estado de Minas Gerais. É uma cidade bastante influente em termos políticos, culturais e econômicos. Recentemente tem se destacado pelo crescimento na área de tecnologia de ponta, com destaque para a biotecnologia e a informática. Número 5, Fortaleza, Ceará. População 2.609.716 habitantes. Tamanho 314.930 quilômetros quadrados. O segundo destino mais desejado para se visitar no Brasil, segundo os dados do Ministério do Turismo. Fortaleza recebe este nome devido ao Forte Schoonenburg, construído no século XV durante a ocupação holandesa na região. É nessa lista a capital mais próxima da Europa. Número 4, Salvador, Bahia. População 2.938.092 habitantes. Tamanho 692.818 quilômetros quadrados. Uma das primeiras cidades da América, Salvador foi a primeira capital nacional durante o período de colonização portuguesa. Devido à forte influência africana, muito característica na cultura baiana, é considerada o principal centro de cultura afro-brasileira. Número 3, Brasília, Distrito Federal. População 2.977.216 habitantes. Tamanho 5.779.997 quilômetros quadrados. A capital do país é a maior cidade do mundo construída no século XX. Construída com o plano urbanístico desenvolvido por Oscar Niemeyer em formato de avião, conhecido como Plano Piloto. Brasília é a sede dos três poderes da República: Executivo, Legislativo e Judiciário, sendo ainda a sede de 127 embaixadas estrangeiras. Número 2, cidade do Rio de Janeiro, estado do Rio de Janeiro. População 6.498.837 habitantes.
tamanho 1.200.177 quilômetros quadrados. Conhecido como a Cidade Maravilhosa, o Rio de Janeiro é o principal destino turístico internacional do Brasil, da América Latina e do Hemisfério Sul. Parte da cidade é considerada Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco e a capital exerce uma forte influência cultural no país e no mundo. Número 1. Cidade de São Paulo, Estado de São Paulo. População 12.038.175 habitantes. Tamanho 1.521,1 quilômetros quadrados. A maior cidade do Brasil é também a maior do Hemisfério Sul e da América e a décima maior cidade do mundo. São Paulo é o principal centro econômico da América do Sul, sendo a sede de 63% das multinacionais presentes no Brasil e responsável por 10,7% do PIB brasileiro. Agora que você conhece as 17 cidades mais populosas, veja quais são as cidades menos populosas do Brasil. Primeiro lugar, Borá, São Paulo, 805 habitantes. Segundo lugar, Serra da Saudade, Minas Gerais, 815 habitantes. Terceiro lugar, Anhanguera, Goiás, 1.017 habitantes. Quarto lugar, Oliveira de Fátima, Tocantins, 1.035 habitantes. Quinto lugar, Araguaína, Mato Grosso, 1.095 habitantes. Sexto lugar, Castilho, São Paulo, 1.127 habitantes. Sétimo lugar, Cedro do Abaeté, Minas Gerais, 1.212 habitantes. Oitavo lugar, André da Rocha, Rio Grande do Sul, 1.216 habitantes. Nono lugar, Uru, São Paulo, 1.251 habitantes. Décimo lugar, Miguel Leão, Piauí, 1.253 habitantes. Observação, não fizemos comentários a respeito das menores cidades, pois achamos que nesse contexto não venha a ser tão relevante. No entanto, quero fazer uma pequena observação sobre um comentário que é muito comum. Dizem que no Nordeste, e no Piauí mais particularmente, os políticos criam cidades muito pequenas somente para criar aquele famoso cabide de empregos. No entanto, vemos que apenas uma das 10 menores cidades se localizam no Piauí. Outra informação mais atualizada é sobre o município que apresentamos como menos populoso. Borá é um município brasileiro do interior do estado de São Paulo. Sua população, de acordo com estimativas do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, era de 837 habitantes para 1º de julho de 2019. E até 2014, Borá era considerado o município menos populoso do país. Porém, a partir daquele ano, passou para a segunda posição, perdendo para a cidade mineira de Serra da Saudade, atual menor município brasileiro com 781 habitantes para 1º de julho de 2019. No caso aqui, encolheu. Outra curiosidade, nas eleições de 2014, Borá registrou 806 votos válidos para um total de 835 habitantes. Fica uma indagação, nesta cidade não há abstenção, nem há crianças ou idosos que não votem. Nas mesmas eleições, Serra da Saudade registrou 697 votos válidos para um total de 822 habitantes. Esse caso já é um tanto mais coerente.
Outra curiosidade, o estado que possui 3 das maiores cidades também possui 3 das menores cidades. Obrigado por assistir ao nosso vídeo, solicitamos que dê um like. E se você quer se manter informado e expandir seus conhecimentos gerais, assine o nosso canal e clique no sininho de notificações. Tchau e beijo a todos!